Muito bem. Olha, duas coisas eu tenho a dizer agora para o deputado Bolsonaro. Nós ouvimos, com todo respeito, o deputado, porque ele foi eleito, viu, gente? Tem gente que acha que resolve essa situação caçando o deputado. A gente não pode esquecer que ele representa uma série de pessoas, inclusive, que não assume as coisas que ele falou. Mais de uma vez. Agora é o seguinte, o deputado mostrou uma foto de uma pessoa para justificar que ele não é racista. Certo. Eu gostaria de mostrar para o senhor deputado Bolsonaro, que falou que não tem orgulho, né? Uma foto e que o senhor soubesse o seguinte, esta pessoa que está aqui comigo se chama Luísa, ela é minha filha, ela estuda direito. Essa foto foi feita em Washington, onde ela vive hoje. Ela ganhou uma bolsa para ser bolsista da American University, dessa universidade que está aí. É estagiária da OEA, da Organização dos Estados Americanos. Ela é gay e eu tenho muito orgulho de ser pai da Luísa. Tá certo, pessoal?